Imagine sair da cama e a caminho do café da manhã dar de cara com uma onça dentro de casa. Foi o que aconteceu com um casal de idosos em Mato Grosso do Sul. O invasor chegou de mansinho, foi parar na despensa, que estava com a porta aberta, e se escondeu embaixo deste móvel. Pouco depois, seu Antônio acordava para fazer café. Ele mora em Naviraí, no Mato Grosso do Sul, a 360 quilômetros de Campo Grande. Vim na despensa aqui para pegar alguma coisa, né? Quando eu fui levar a mão ali, aí a bicha soprou na minha mão. Aí foi um susto danado. Ele correu para dentro de casa e chamou, claro, a dona Maria, que não acreditou em nada na história do marido. E ele falou assim, mas tem um animal perigoso aqui dentro de casa. Ela falou, que perigoso, nada, onde você já viu ter animal aqui? Eu falei, tem. Daí foi que eu acordei assim, mas dentro de casa onde, homem? Aí eu peguei, trouxe ela até aqui e falei, ó, o animal tá aí, entendeu? Ela olhou aqui, ó, veio aqui, olhou, não viu nada. Que olhei dessa janela, daí passei pra outra. Aí começou a missão do seu Antônio, provar que tinha um animal lá dentro. Vou te mostrar se tem ou não tem. Peguei esse ferrinho, aí abri lá e enfiava o ferrinho assim na parede, né? Ela mordia aqui no ferro. É, seu Antônio cutucou a onça com vara curta. Veja as marcas das mordidas no pedaço de ferro. Quando sentiu o perigo, pediu ajuda. Ia passando um cidadão aqui na rua, colega da gente, sabe? Eu gritei, ô amigo, espera um pouquinho aí, vem cá ver um animal aqui. Dá uma olhada, vê esse rastro aqui. O rastro é do tamanho da minha mão. Aí eu balanguei a varinha ali, perto daquela máquina de lavar roupa aí, aquela máquina branca. Aí balangava a varinha, aí ela foi, olhou, esticou. Aí eu vi a carona, ela fez assim, sabe? O cara falou assim, ó, oh, rapaz, isso aí é onça traiçoeira, essa oncinha aí é sem vergonha. Sabe como é que chama essa daí? A parda. A onça parda é o segundo maior felino das Américas. Perde só para a parente próxima, a pintada. A onça parda, também chamada de puma, pode chegar a 1,5 metros de comprimento, 60 de altura e passar dos 70 quilos. Aqui no Brasil é encontrada na selva amazônica, na Mata Atlântica e no Pantanal. O tipo de visita que assusta qualquer um. Ela emitia algum som, ela estava brava? Ela só rosnava assim. Seu Antônio correu para o telefone. Aí o senhor resolveu ligar para o Corpo de Bombeiros. Como é que foi na hora? Rapaz, o Corpo de Bombeiros falou, não, deixa o animal ficar quieto, se acalmar, que ele se acalmando, não insurta ele não, deixa ele se acalmar, que aí ele pega e sai e vai embora. Aguarda aí uns 10 minutos, já vai clarear o dia, ele sai e vai embora. Aí eu aguardei 10, 15 minutos e nada desse animal ir embora. Eu falei, mulher, liga lá de novo. Os bombeiros chegaram e isolaram a área. A Polícia Militar Ambiental também foi acionada. Uma onça, acredite quem quiser, uma onça dentro de uma casa. É um animal muito perigoso, é uma onça parda adulta. A princípio aí ela não está ferida. O policial mostra o animal pela pequena abertura. Dá pra ver a onça parda no canto inferior. Ela está nervosa e rosna. A situação espanta os bombeiros e atrai os curiosos. Bastante populares lá fora. Foram mais de 3 horas para imobilizar o bicho. 4 homens estão ao redor do felino. 3 usam laços que prendem o animal pelo pescoço. O quarto joga uma rede sobre a onça, mas ela reage e não cai na armadilha. Agora são 6 homens para colocar o felino dentro da jaula improvisada. Dentro
Depois do susto, que muita gente se pergunta é como o animal selvagem veio parar na cidade. Bem, a verdade, ninguém sabe. O fato é que por aqui, ultimamente, não se fala em outra coisa. Não tem como se preocupar, que ela vem direto para a cidade. Agora, se fosse lá no mato, que era perigoso, né? Porque aí você tá lá, ela tá com fome, tá atenta e voa no peão e pega, né? É a gente que tá ocupando o espaço dela. Aí elas pegam e vêm pra cidade. O bombeiro explica por que o bicho escolheu a casa do seu Antônio, que fica quase no centro da cidade. Eu acredito que ela deve ter entrado, e como tem muitos cachorros em outras casas, e aquela residência não tinha cachorro, ela deve ter buscado abrigo e ficado acuada por conta dos cachorros, deve ter latido a noite, a madrugada inteira, pra cima dela. É isso mesmo. A onça atravessou ruas, passou por calçadas, até encontrar o esconderijo. Que perigo! Preocupa um pouco, né? Tem criança, filho, né? E andar na rua, de repente aparecer uma onça perto de casa, dá medo. Nossa equipe viajou até esta fazenda onde a onça foi levada. O veterinário acredita que a onça invadiu a cidade porque estava faminta. Além da invasão do homem no habitat natural desses animais, existe uma quebra da cadeia alimentar. Quando acontece isso, então esses animais, e a onça é o topo da cadeia alimentar, ela procura alimento onde encontrar. E ocorrem então esses aparecimentos em residências, em fazendas, né? Ela está reocupando o local original dela. Depois de um dia sendo observada, a onça parda vai ganhar novamente a liberdade. Os veterinários registram o momento com o celular. O animal está nesta gaiola, coberta por um lençol. O especialista confere a corda que vai levantar a grade. Só então ele tira o lençol. Ela está aparentemente calma. Até que a porta é aberta e ela sai, numa boa. Quando ouve o barulho da portinhola fechando atrás de si, aperta o passo. Longe dali, na casa do seu Antônio e Maria, a onça continua bem viva nas lembranças e brincadeiras do casal. Ó, chegou a onça. Tudo bem? Como vai? Chegou a onça. Chegou a segunda onça. Chegou a segunda onça. Essa onça é brava, né? Essa aqui é brava. Só que essa onça aqui, ele ama.